Dum, tec, dum, tecaca, tecatec, teca, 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 tecatec, trrr, bec. Tec, teca, teca, tecaca, tecatec, dum, teca, dum, teca, dum, bec. Tecatec, duca, dum, tecatec, duca, dum. Rafisa Nauar, esse é o nosso Nauar Dance e hoje nós vamos fazer a segunda parte do nosso Derbaque. Antes de começar, não esquece de curtir, compartilhar esse vídeo com as suas amigas e se você ainda não é inscrita, se inscreve no canal para fazer parte do Universo Nauar. Bora começar? Olá, mulherada, a gente parou no stop. Vou virar pra frente, cruzo a direita, vou repetir o giro. Girei com a direita pela frente, peso na direita, tremido. Voltei pro centro, torção. Peso na esquerda, com tremido, oferecendo. Torção, direita na frente, soldadinho. Um, dois, desci, quadradinho para baixo. Esquerda, fundo, direita, frente. Esquerda na frente, soldadinho. Um, dois, marco o calcanhar, batida no peito. Tá, tá, tá. Vou sair com o ragala. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito, mais quatro. Um, dois, três, quatro. Virei em diagonal, tremido choque. Tá, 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 tá. Ragala, marcando. Um, dois, três, virei de costas, peguei o cabelo, choque, virei de frente, abriu, tremeu com peso na direita, virou junto com o rosto, tremeu, volto para o centro e vou fazer direita para baixo, frente, esquerda para baixo, fundo, direita para o lado, reverso, tremido e vou fazer o soldadinho para baixo. Um, dois, um agachamento, subo pelo braço. É isso aí, mulherada, terminamos a nossa segunda parte, espero que vocês estejam curtindo. No finalzinho desse projeto eu vou fazer uma versão soft, tirando um pouco das transferências e dos giros, e fica muito lindo da mesma forma, tá? Então aguardem, mas tentem fazer essa versão que é a coreografia original que a gente fez há um tempo atrás. Até semana que vem, no mesmo horário, aguardo vocês. Não esquece de curtir, comenta aqui embaixo que eu quero saber como que vocês estão se saindo. Beijão, até semana que vem! Sabe esse look maravilhoso? Você também pode ter. Visite a loja Leila Nauar. Lá você encontra trajes para aula, figurinos, acessórios e muito mais. Loja Leila Nauar, peças únicas e especiais como cada mulher. Uau. Quer aprender o passo a passo da dança do ventre? Aqui no Espaço Rafisa Nauar você tem um curso completo com prática, teoria, fundamentos, desde o iniciante ao avançado. Temos aulas presenciais e também no formato online. Descubra a magia da dança do ventre.